Ça va,
Thank you.
Assino! Assino! Preciso de água aqui, se faz favor. Preciso de água aqui, água. Não pode trazer. Vai, anda. Assino, dá uma força para recolher cones, Assino, se faz favor. Como é que está o nosso saco? Olha o cone do saco está ali.
olha ali que vocês não são únicos a falar português. Ei, vamos lá. Ô Ricardo. Você fala demais, cara. Vocês não são únicos a falar português nessa sala. Vocês não são únicos a falar português. Dizer. Ouviste? Não pensa que está um estrangeiro, vocês são únicos a falar português. Vamos usar a cabeça. Those can be discussed. Right now?
It's good. You guys can come. I don't know. You can do very light. Captain, come on. Okay. Okay. Almost ready. Yeah, but your friend and me. They say this is the only one they put. Oh, this. Deixaste-te concentrar em si eles. Nós só focados em nós. Isso já é um problema de outro agora. Também é nosso. Ladies and gentlemen, please stand for the national anthem of South Africa. Thank you.
And now, the National Anthem of Sao Tome and Principe. As commissioner already, this thing was never meant to happen. I'm too very Where's the signal? Yeah.
Concentrar naquilo que treinamos, ok? Nesta fase. Faz um movimento. Vai, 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 vai,
Oh,
já, encurta, Lu, faz para trás. Faz jogar para trás. Vai, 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 vai. Hoje é aqui, olha lá, tá, tá.
Oh!
Vive, caralho!
Alonso! Passe! Thank you.
agora. Mexa! Mexa! Thank you.
Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Concentração, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. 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 Vamos lá.
Oh,
Con amor nos vamos a Guanaga. Thank you.
colchico a ido. Já muda. Vamos lá, vamos lá. Olha lá, Mateus. Uma coisa deles que a gente pode aproveitar muito tempo. Thank you.
fazer muito, sim! Hã? Yeah.
Joel baixa até a linha do luto.
Vai, vai. Anda, anda, anda. Anda, anda, anda. Vai!
Ajuda! Wilson, caralho! Primo, ora, sei o velho.
Thank you.
Fora!
Só a bola. Não me entendeste? Good.
Thank you.
bom, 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 bom. Yeah.
Thank you.